Meu carneiro da minha... O soldado tá ouvindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. E se você tá se sentindo cansado e tá querendo fazer aquela gameplay de alto nível, eu sempre recomendo a Rox Energy. E se você usar o cupom LANAP, vai ter 15% de desconto em todos os produtos. Lembrando que são energéticos de vários sabores. É só você escolher o seu e ser feliz. E olha só, na loja DAIS você vai poder encontrar cadeiras, periféricos, hardwares, controles e muito mais. E se você usar o cupom LARÁPIO, você vai ganhar 10% de desconto. Já cola na DAIS pra dar uma olhada e já garantir com o cupom LARÁPIO. They just ordered us to cancel all lines in and out of the station. Some kind of murder investigation. Already closed off all the tracks. Subir, velho. Não sei como ia atravessar, tá ligado? Pular o muro. Somewhere. Oh. No, posso jogar mais meu boneco não? Posso mais brincar não de pegar pelúcia, inclusive consegui pegar uma pelúcia naquelas máquinas de shopping. Viu? Eu sou foda. Só queria dizer isso pra vocês. E eu sou superior a vocês que perdem dinheiro. Porra, eu fiz dinheiro, porque eu gastei 10 reais. O careca atem tranos mais profundos lugares. É? É, Botelho. Cuidado pra não se machucar. Obrigado pelo seu donate, viu, filha da puta. Tamo junto. Isso! Gameplay de qualidade como um assoldo propotigoloso e tudo que precisa para de examine as noites felizes. Você é o melhor meu rei. Sempre anima meu dia. Meu querido Matheus, muito obrigado pelo seu 14º meio de sub. Agora obrigado, sou eu e você, viado. Meu gostoso. Isso. Obrigado, velho. Satisfação. Olá, Bia.
Meu menino Almiro de Souza. Almiro, obrigado pelo seu sub. Seja muito bem-vindo. Tanto você. Agora sou eu e você, meu gostoso. Meu menino. Isso. Boy da titia. Claramente ele é homossexual. Obrigado pelo seu sub. Seja muito bem-vindo. Laranjada pros meus meninos com chuva larápia, por favor. Tem uma. Não, no shopping tem uma Kombi. Você bota a moeda. E aí, depois que você bota a moeda, você tem as chances pra usar, né? Eu botei 10 reais, que tava aí minha namorada, e eu falei, vou pegar um ursinho desse aqui. Tava lá com ela e tal, e aí eu peguei. Eu falei, vou provar meu valor como um bom namorado. Fui lá e consegui o seu prêmio. Caralho, eu tava trombando com um maluco, velho. Cara, eu tava trombando num filha da puta armado, eu não vi aquele cara, velho. Vai tomar no cu. Pra cá, minha. Chega. Alex. Calma. Meu Deus. Fala o sim, foi aí, gay. Cara, eu não posso correr, velho. Pronto. Eu não posso correr. E eu esqueço disso. Se você correr, você chama suspeito.
Foi mal, viado. Eu erro. Eu sei errar. Eu sou humano, cara. Me ruma. Bem. É não, Dedé, calma. O Stix a gente já zerou, pô. Agora sou eu e você, meu gostoso! Porra, aí é foda, né, Calu? Tudo bem com você, meu Gui? Mais um medo de bonância. Poderia mandar um pronozeio do Wilson Labriola? Meu amigo que é o nosso herói no Dark Souls. Um abraço e um pênis para o Wilson Labriola. Obrigado pelo seu sétimo mês de sub, Dalvo. Pão no seu cu, meu querido Black Tozen. Obrigado pelo seu sub, seja bem-vindo mais um laranja. Wilson, pau no seu cu. O quê? Agora sou Michel. Eu, você, meu gostoso. Vai se fuder, velho. Isso. Calma, você não tá errando, você tá acertando. Meu menino, Parzival. Obrigado pelo seu sub, seja muito bem-vindo. Temos mais um laranja no recinto. Another Orange. Agora sou eu, seja bem-vindo, você, viado. Gostoso. Obrigado, velho. Isso. Oi, calma, calma, arcanjos. Arcanjos. Não, eu não vou colocar na arma não, o Sprite. Sprite, eu tô devendo 3 subs só porque eu coloquei a roupa. Agora sou eu e você, meu gostoso. Só porque eu coloquei isso. A roupa, tô devendo 3 subs. Oi. Fala, Sabotagem, obrigado pelo seu segundo meio de sub. Uma chuva larapa com laranjada pros meus meninos, por favor. Obrigado, gays. Tamo junto, caralho. Tudo dentro da bobônica, o Ju Rocha. Por que 4? São 3, viado. Porra, eu pareço o Projota, tenho nada a ver com o Projota, Calu, vai se fuder. Não, Ronilson, porra é essa, véi? Foda, véi. Minha cota de sub já tá acabando, eu só vou pagar 4 mesmo. Aliás, 3, que eu só usei roupa desse cara 3 vezes. Da porra, cremosinho. Vai se fuder, homem. Sorry, sir.
Ai, ela tá sendo gravada, ursinho. Caralho, velho, por que toda vez eu corro, velho? Agora, eu não sei o porquê, Eu concordei em pagar esses subs porque eu troquei de roupa. Não sei. Porque eu falo, só porque eu falei ontem, essa vai ser uma gameplay sem trocar de roupa, é por causa disso? É? Como assim eu sou um cara do bem? Eu tô sendo extorquido aqui. Hein? Que porra é essa? Tomar no cu, meu irmão. Léo, não sei nem o que eu vou fazer. Tenho até medo de falar o nome das pessoas. Tem outro caminho sim, o Matheus. Eu vou pra ele agora. Fica calmo. Não, não sou da família dos calheiros, não. Tá no mais difícil, pô. Calma. Eu sou do Pernambuco mesmo, Oreste. Gostou, Luiz? Boa noite, meu querido MKN. Caralho, o bairro do Pedro tá afundando, né, velho? Que viagem, velho. Foi abraço. Agora sou eu e você, meu gostoso. O bairro do Pedro tá afundando. Isso. Pô. Meu mijo. Vito. Oi. Vito. Oi. Vito.
amigão. Não sei o falar estou há 5 meses em derruba do nessa meda. Quando vamos ter nos rir na cama como a quena causinha família? Agora sou eu, você, gostoso! Pare com isso! Que garrom! Júlio! Tu de volta nessa gimpe de alto nível. Como vão as coisas aí? Te adendo tudo bem certinho? Tudo tranquilo. Não, eu não tô dando nada. Calma, Matheus. Obrigado pelo terceiro mês. Bicho da peste, obrigado. Júlio, oi. Vi. Que é? Um comedor de farinha como não. Boa noite. Como calma. Vai, meu gueto? Vai jogar o rei arqueiro. Ver tu apanhando o mito pra gigante pai. Tudo ponto e não vai mais o nosso amigo gato de luva. Agora sou eu e você, né, meu gostoso. Isso! O bicho sumiu, né, velho? Obrigado, amigão, por toda dedicação, força, desejo e loucura nesse trap al roca e penetrar essa sua roda preta. A festa da roda preta é meritiert, Matze, e o te achagando. Que peste de festa, obrigado, rapaz. O Matheus é o novo Enzo. Acho que uns 5 Matheus já deu sub. Eu acho 5 não, 5 foi pouco. Obrigado pelo seu quarto meio de sub. Eu quero a chuva lá pra pôr, menino. Calma, calma. Calma, que calor da porra de uma pra outra, meu mijo. Meu mijo, porra, o dinheiro, meu porno. Mijo de novo. Tu? Calma, tu? Homem. E tu? Amiga An, 5 meses em derruba do Yannis Sakura. Quando vamos ter nos uriran VC como tá pausada as notificações, criatura. Notificação dos não apareceu. Apareceu, que tenha calma. Obrigado pelo seu donate, obrigado pelo seu sub, Ananda. Boa noite, Ananda. E aí? Obrigado, meu gays. Obrigado, meus gays. Uma chuva lá pro meu menino, por favor. Obrigado, velhos. Chuva lá era pro meu escuro. Eu jogo demais. Eu jogo muito. Eu jogo muito, cara. Boa noite, Birhan. Não, nada disso, Mobid. Vai se fuder. Obrigado, viados. Caralho, que gameplay foi essa, hein, velho? Que gameplay foi essa? Próximo capítulo, próximo Captain. Captain. Continue. Cara, Igor, acho que não, velho. Eu acho que não, gente. You are right. The arms dealer is after Victoria. I need to stop him before he gets too close. Man, he already too close. You want my advice? You take that girl and you run. I never did believe in running. Nunca acreditei em fugir. Eu não sou paraguaio, não. According to my sources, girl is in Chicago. Me and the boys are leaving ASAP. I need you along to spearhead the operation. Are you in? Wade. I heard you. You want me to snatch some chick? Name's Victoria. Dom is gonna call you, tell you how to find her. She's in hiding somewhere. You got that? That's a lot of hassle for one chick. She must be special. I need to bring my boys. That means double my fee. Mm. Take Lenny with you. He can bring her back when you find her. Lenny, limp dick? Triple my fee. Sorry, the kid's a dipshit. 25. 39. 26. 37. 30. 35. Deal. Deal. Lenny, come give the man a line. Come on, limp dick. Sabe qual mais te fuder, velho? Limp dick Lenny. É que o cara parece o Skylab. I like good old weed, I really do. Son of a bitch makes my skin crawl. Oh, that's probably why I like him. Now, Blake Dexter's a ruthless son of a bitch for sure, but the guy you really need to worry about is the business partner, Dom Osman, owner of the Vixen Club over on Bristol Street. This prick is bad new homes, even by my standards. I mean, he's clever and really connected, and it's only a matter of time before he tracks down your girl at the orphanage. How do you know about that? Hey, Chicago knows, I know. Dom ain't all that different. Send me his picture. Tem que matar o Dom, ó. Now, since every cop in Chicago is hot on your ass, the safest route to the Vixen Club should be through the tunnels next to the Roxy. Good luck, Holmes.
What a crazy nerd, hein, amigo? What a crazy nerd. Ananda, boa noite. Você está aí ainda no recinto? Tá não, né? Você é cheia de fuleiragem. Arrumou um cara, velho. Ela arrumou um cara. E aí, meu querido Iron, boa noite. É aqui mesmo. Cremosi. Diz ela, diz que sim, mas eu acho que é um homem disfarçado ainda. These girls, the devil takes them. Takes them to Hawaii. Fala aí, Black. Cara, eu não vi. Eu vi sim, Birrão, o trailer do Macaco Rei. Eu mesmo não, Madruga. Essa criatura ela vem de vez em quando? Presta atenção. Obrigado, velho. Crítico! Lembrando que... Lembrando a todos que já saiu o episódio novo do podcast, exclamação podcast. Saiu hoje, inclusive, viu? Tranquilo. Cara, por que que não saiu exclamação podcast? Bota a exclamação em MudoCast aí, ô Paulo João. Agora foi. Deve, acho que deve ser em minúsculo. Tô aqui, ó. Tranquilo. Fala, Luiz Fernando. Boa noite. Vai lá, Mauras. Você vai assistir o Big Brother, né, velho? Deixa de viadagem, meu irmão. Aqui eu tô safe. Eita porra, o dinheiro, corno! Vito? Yeah! Vito? Toma no seuzinho, usa isso mesmo. Quero logo isso virando com a calcinha vermelha. Obrigado pro seu donate, viado. Mas não tem erro de calcinha vermelha aqui não, caralho. Vai se fuder. Obrigado, filha da puta. Deixa eu falar pro momijo. Mochixi. Só preciso de um HP que eu tô meio ruim. Obrigado, gay. Caralho, birrão, não pago nada dele não. Preciso de um HPzinho. Um HP, HP Lore, né, que é uma doença. Fora de você ser careca é isso, velho. O
Fora de você ser careca, é isso. Você vê que a galera fala. O suspeito é careca. E foda-se. Se ligaste? I knew if I prayed enough, an angel would come to me. Oh. Ok. Semes de Vetuba é seu filho. Você me assistiria se eu fosse um Vetuba, meu amigo? Yoshiro. Entendi, Birra. Boa noite, Sakashi. Gosto de você também. Tem que jogar esse cano na cabeça do cara, velho.